Os ganeses, os torcedores de Viana, olha o Damião. Bota pra dentro, garoto. Essa pro gol, pro gol, pro gol, pro gol, pro gol, pro gol, pro gol. Gol! Hoje tem Campeonato Brasileiro em 17ª rodada, cruzamento, olha o gol! Gol! Lá pela direita, já passa na velocidade, lá vem o time brasileiro, cruzamento pra lá, olha o gol! Gol!